Olá, seguidores do World Silver Brasil. Hoje vamos falar sobre a Incuse Indian Cup Round e uma onça. A frente apresenta uma vista de perfil de um nativo americano com um grande cocar cercado por três estrelas. As inscrições incluem Liberty, ou Liberdade, em 1929. As três estrelas representam as três colônias originais dos Estados Unidos. O verso apresenta uma águia careca em cima de uma flecha e um ramo de oliveira. As inscrições incluem Pluribus Unum, ou Dentre Muitos Um, In God We Trust, que significa Em Deus Nós Confiamos, e o peso e a pureza desta moeda. O peso desta round de cobre é de 31,103 gramas, ou 1 troy ounce, pureza de 99,9% de cobre, diâmetro de 39,3 milímetros com a borda serrilhada. As rounds de cobre estão ganhando popularidade entre colecionadores e investidores de metais preciosos. Comparado aos produtos de ouro e prata, as rounds de cobre são muito mais acessíveis para os investidores. A variedade de modelos disponíveis também ajuda a aumentar a popularidade dos produtos de cobre entre os colecionadores. Se você quiser adquirir esta e outras moedas de alta qualidade com o melhor preço do mercado, visite agora mesmo nosso site www.worldsilver.com.br. Não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal.